Começou a promoção Inspiração Nestlé. Nossos produtos vão levar você para o show do Roberto Carlos. Mande 4 rótulos de diferentes produtos Nestlé para essa caixa postal. Responda a pergunta e concorra a mais de 100 conjuntos de prêmios e 50 viagens para o show do Roberto Carlos na Costa do Sauípe. Gostou, não é? Agora adivinhe quem a Nestlé se inspirou. Você.